três fases, tá? É Parke Tului mês, essa aí tá é spell to sell na conosing, essa aí tá é block in anos, é cambia mês a anos, é aquilo que eu não vai entrar no parque. É de quatro fases, tá? É situação de tráfico longe do Parke Tului. Então, especialmente é parque plaza, tá? Medilante de escala. Nosso mar não vai, nosso ban cambia é material, é parte de conservar, é parte de manter-nos, é tudo artefato aqui, é que temos a mandar. Sim, é da, dependendo de qual parte, se meu papi é over the floating pier, e o bom tinha manejo over the saque, então nós saldo também para o tempo, mas o World Reversal chega, com nossa loja saque, nossa bike não é para fora, nós temos plano específico de manutenção para o dock aqui, para o floating pier aqui. E quando você parte de Lui, você também tem o controle de cair balde, por exemplo? Sim, parte de Lui também tem o cair balde em Bon. Nós temos manejo de espelhar em Bonneiro, qual parte de Lui está onde é. Então, nós temos também para tudo ser na queda up-to-date, para queda safe, para emocionar um pouco a segurança de jeito. Vamos mencionar que também tem câmbio, porque tem tráfego rondo de parque. O que nós podemos esperar? Essa aqui não está completamente a desenvolver ainda, nos cinco cinta ainda que era um parque, mas o a conhecer a essa aqui. Pero essa aqui está uma grande parte da mão de Arnold também, sim. Parque Tului tem uma fundação que estava a atender com ele, que está a fundação aqui? A fundação também, essa aqui não visto o PVDG, é detalhe na minha sala, mas nós estamos falando com ele também, para desenvolver o Parque Tului.